reason to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Here we come a wassailing among the leaves so green. Here we come a wandering so fair to be seen. Love and joy come to you, and to you your wassail too. And God bless you and send you a happy new year. And God send you a happy new year. God bless the master of this house, likewise the mistress too. And all the little children that round the table go. Love and joy come to you, and to you your wassail too. And God bless you and send you a happy new year. And God send you a happy new year. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thou tree most fair and lovely. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thou tree most fair and lovely. The sign of thee at Christmas time spreads hope and gladness far and wide. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thou tree most fair. Orlando, Flórida, 23 dezembro, 2 horas da tarde. Primeira vez que vem a Orlando? Oh, não. Eu venho aqui somente uma vez por ano. Mas normalmente eu uso outro meio de transporte. O senhor é de onde? Lá do norte. Eu também. Ah. Toronto. Verdade? Qual é o seu ramo de negócios? Eu trabalho com brinquedos. Está brincando faz tempo? Muito mais do que posso imaginar. Oh, entendo. Priscila, volte já para cá. Veio a negócios? Oh, eu vim para nomear meu substituto, alguém para ficar em meu lugar. Infelizmente, é muito difícil encontrar alguém com as qualificações certas. E é difícil encontrar alguém que saiba quando deve pendurar as chuteiras. Já não era sem tempo. Sabe, eu deveria ter feito isso ano passado. Eu não sei se teria muita disposição para fazer uma outra viagem dessas. É assim que eu me sinto toda manhã antes do meu culto. Sabe, já se foi o tempo em que eu conseguia lembrar todos os nomes da minha lista. Muitos contatos. Pelo mundo todo. Mas agora eu às vezes me esqueço de quem se comportou bem ou mal, quem pediu um caminhão de brinquedo e quem pediu uma bicicleta. Talvez seja um problema de computador. Árvore de Natal, árvore de Natal. Árvore de Natal, árvore de Natal. Árvore de Natal, oh, árvore de Natal. Oh, árvore de Natal, oh, árvore de Natal. Árvore de Natal, árvore de Natal. Depressa, eu tenho que chegar logo ao aeroporto. Oh, não esquenta não, a gente chega lá. Comigo na direção, num minuto a gente tá lá. Eu tenho um contato sobrenatural com a pista embaixo desses pneus. E lá vou eu! Isso me faz lembrar do tempo em que eu fazia o 8. E no carro número 9 em Ernest P. Warren, o melhor na direção, engatou a segunda, mesmo encurralado de segue em frente. Ih! O senhor! Falei pra ele colocar o cinto de segurança. Senhor, não pode descer aqui, não. Chega de brincadeira. O senhor vai perder o avião, hein? Aqui. Bela mochila. Importada? Não, senhor. Estrangeira. O próximo... Papai Noel. Eu odeio esse emprego. Alguma coisa errada? É o seu nome verdadeiro? É como costumam me chamar.
É claro. Por que não? Obrigado. Skip. O senhor não vai perder o avião. Ah, sim, gente. Vem cá, Frank, a gente está chegando. Logo, logo o senhor vai estar voando. Para aí, seu louco! Aterrissando? Eu não tive culpa, aquele homem é um louco. Olha, a gente já chegou. O senhor não vai perder o avião, não. Vamos lá, acorda, deixa a sonequinha para depois, vai acabar perdendo o avião. Eu ajeito, pode deixar comigo. Pode crer, quando alguém está com muita pressa, ninguém é melhor do que Ernest P. Worrell. É melhor dobrar esse troço aqui. Isso aqui vai para baixo. Prontinho, Não, senhor, quem tem que pagar é ele. É só um servicinho extra para agradar um passageiro especial como o senhor. Tá sacando, patrão? Ah, o senhor esqueceu a bagagem. Vai precisar do casaco. E disso aqui. Isso. Mais essa parte aqui. Mais essa malinha. Vê se te cuida. Boa viagem. Mas que lugar. 25 graus em pleno Natal. É. Eu mesmo estou acostumado com um clima mais frio. Sabe o que eu gostaria de ganhar no Natal? Neve. Neve? Eu podia jurar que queria um aparelho de som. Acho bom anotar isso. Olha, minha esposa chegou, já vou andando. Tudo bem com você? Foi um prazer conhecê-lo. Igualmente, eu já anotei o seu pedido. Táxi! Táxi! Táxi, tô chegando prontinho. Já cheguei, doutor, aqui a bagagem. Vamos lá, vamos andando depressinha, vamos lá. Para onde? Vamos para o Museu Infantil de Orlando. Volte aqui, seu maluco! Sobe, são 9 caixotes para estocar. Eles serão recolhidos no dia 24. Eu não acredito como é que alguém consegue trabalhar justamente no dia 24. É véspera de Natal. Mas eu vou te contar. O Bobão aqui e você. Chuva, neve, granizo, campeonato de futebol, dia da independência. Bob, se não fosse pela gente, esta empresa simplesmente estaria no chão. Eu não tenho razão, Bob. Se você quer que as coisas sejam bem feitas, faça você mesmo. Acorde, Bob. Acabou a folga. O sol está muito forte? Um pouquinho. Ele não brilha tanto assim à noite. Geralmente eu venho aqui à noite. Toma. Eu sempre tenho um de reserva. Oh, obrigado, Ernest. Escuta, eu não quero ofender nem nada, já que a gente acabou de se conhecer, mas sabe quem é que você me lembra? Papai Noel. Já deve ter ouvido muito isso, né? Oh, claro, mas é de se esperar. Porque se parece com ele? Porque eu sou ele. Porque você é ele? É. A gente vê cada um, né? O aroma das árvores de Natal é simplesmente um perfume sem igual. Sinta só o aroma daquele velho e solitário pinheiro. Um símbolo do amor verdadeiro. Uma obra de arte com toda a humanidade ao seu redor para saborear as deliciosas iguarias do Natal. Oh! Espera, pequena árvore. Calminha, arvorezinha, eu já vou te salvar. Quando estiver numa emergência, dirija sempre com cuidado. Verá que eu estou com o pisca-alerta ligado enquanto dou a marcha ré. Com licença. Segura aí um pouquinho. O trânsito é terrível por aqui, tá me entendendo?
Você precisava mesmo de uma árvore, não? Não, eu já tenho uma. Mas tem um amigo meu que talvez queira. Mas seria uma pena largar uma árvore de Natal no meio da estrada, né? É muito bom encontrar alguém assim, tão dedicado ao Natal. Sabe, não é para todo mundo que eu digo isso, mas o Natal é a época do ano que eu mais gosto. Desde que eu era um garotinho. Sempre achei que esse era um dia muito especial. Eu me identifico muito com o Natal, tá me entendendo? Oh, sei exatamente o que quer dizer. Eu até decorei o nome de todas as renas, como Donder e Blister. O nome é Blitzen. Tá escrito aqui, ó, a ser retirado por... Isso aqui é um M? É um V. Olha aqui. Um V. M. É um V. M. Um V. M. É um V. M. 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 Tá legal, tá legal. É um M. A ser retirado pelos duendes Elmes. Acho que deve ser alguma seita. Algum tipo de sociedade. Vai ver que o nome é francês, é francês. Mas é V. Tá legal, Bob. Eu acho melhor você voltar pro trabalho. Entendeu? A gente se fala depois. Né? Já ouviu falar de um homem chamado Joey Carruthers? Eu não me lembro, não. É famoso, é? O programa infantil do tio Joey. Tio Joey? Tá brincando? Seja comportado. Seja educado com as três palavras, por favor, desculpe e obrigado. Ei! Eu sempre assisti a esse programa. Ainda tá passando, é? Bom, até um mês atrás e... depois foi cancelado. Ah, agora o tio Joey deve estar numa boa. Aposto que ele deve ter recebido muito dinheiro. Bom, não se fica rico fazendo um programa infantil uma vez por semana na televisão. O certo seria fazê-lo por outras razões. É por isso que eu estou aqui. Ei! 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 Espere, você esqueceu uma coisa. Calma aí, moço, não fui eu, foi o meu irmão. Ele sempre faz isso comigo, eu juro. A gente sai, ele diz que tem dinheiro. Aí a gente come, ele diz que tem que ir no banheiro e sair de fininho depois que pediu a conta. Aí eu fico sozinha, sem dinheiro, com essa baita cara de idiota. Eu juro que não vai acontecer mais isso, mas me livra dessa, tá, cara? Acha que eu vou acreditar nisso? Não, eu juro, é verdade. Olha lá, meu irmão, é aquele ali. Oi, Tommy. Ei. Você está bem? Por favor, moço, pé na tábua! Está vendo aquele cara? É o maior muquirana. Ele me obriga a trabalhar feito uma escrava. Ele me trancou num porão onde tem um montão de ratos. A sorte é que eu consegui fugir. Por favor, não deixe ele me pegar, tá legal? Não precisa se preocupar, senhorita. Está a salvo conosco. Obrigada. Eu sou Harmon Starr. Não esqueça esse nome, porque ainda você é muito famosa. Este é Ernest. Eu sou o Papai Noel. Surpresa? Não, não, até que não. O que você acha? Vai demorar? Parece que sim. Vamos, crianças, rápido. Todo mundo em fila, hein? São 32,50. Aqui está. Ei, isso aqui não é dinheiro, não. O quê? Essa nota tem o desenho de um tal de Sr. Funtime. Verdade, eu não costumo usar dinheiro com frequência, mas é sempre bom ter uns trocados no caso de você precisar, não é? Céus, oh, mas que coisa. É, no ano passado, um menino me pediu o jogo do Banco Milionário do Sr. Funtime e eu mandei junto o dinheiro de mentirinha. Eu acho que devo ter confundido um pouco as coisas. Então, estamos com um pequeno problema de ordem financeira. Deixa pra lá. É por conta da casa. Feliz Natal, meu chapa. Pra você também, meu chapa. Deixo esses cartões com a senhora?
está bem. Eu envio os cartões. Tem cartões à venda? Sim. Oh, claro. Estão bem ali. Com licença, estou procurando um homem chamado Joseph Carruthers. Eu sou o melhor. Eu também, eu também. E então, por milhões de anos, os dinossauros dominaram a Terra. E aí aconteceu uma coisa muito estranha. A era glacial chegou. Não estou me sentindo bem. Ele é maravilhoso. É muito bom ter uma pessoa como ele. Isso você não precisa nem dizer. Eu o conheço há anos. É, ele tem nos ajudado muito aqui. E as crianças adoram estar com ele. Espero que logo ele encontre um bom emprego. Acredito que em breve ele vai ter muito o que fazer. E é por isso que não existem mais dinossauros. Escuta, pessoal, eu quero agradecer a todos por terem vindo aqui hoje. E por que eu devo dizer obrigado? Porque devemos ser bem comportados, devemos ser bem educados e é só dizer as palavras. Por favor e obrigado. Chega, crianças, está na hora do almoço. Oh, Jingle Bells, nada mal, eu sou maioral. Estaciona para mim na sombra, tá legal? E aí, criançada, tudo bem? Muito bem, crianças, podem ir. Até amanhã, comportem-se direitinho. Não vou esquecer nada, hein? Tchau, até logo. Pode entrar agora. Olá, Joe. É um prazer imenso. Olá. A gente se conhece? Sim, claro. Sério? Sim, o que eu vou lhe dizer pode parecer fantástico, mas, por favor, não diga nada até que eu termine de lhe contar. No começo, seu nome estava numa lista junto com o de várias pessoas. Aos poucos, porém, por algum motivo, os outros nomes foram sendo eliminados. O processo demorou mais do que eu imaginava, mas eu tenho certeza de que tenho o homem certo para o serviço. Serviço? Que serviço? Do que é que está falando? Joey, você está prestes a se tornar um novo papai. Dá licença, vovô. Olha aqui, Joey. Os deuses resolveram te dar uma mãozinha. Eu sei que você está chateado porque o seu programa foi cancelado, mas consegui o papel principal para você num filme. Que tipo de filme? Um filme sobre o Natal chamado Sino do Natal. O negócio é o seguinte, Blake Favreau era o principal, mas quando ele estava esquiando, deu de cara no chão e estragou a plástica de 5 milhas que tinha feito no nariz. Bom, né? Eu adorei. Que sorte a sua. Bom, a entrevista é daqui a 2 horas, mas só tem uma coisa. Vai precisar tingir o cabelo e tirar a barba. Não, Joey, escuta, não. Você não vai querer ficar parecido com esse cara, né? Eu já marquei 1 hora com o meu cabeleireiro. Ele faz milagres com um secador e uma escova na mão. Mas você fica tão bem de barba. Obrigado. Eu também acho, Marty. Quem é esse cara? Eu já não fui muito com a cara dele. Meu nome é Noel. Com licença, seu Joel, nós estamos conversando. Me dá licença, por favor, Silvio Plé. Muitíssimo obrigado. Meu Deus, meu saco. Esqueci dentro do táxi. Eu preciso mesmo me aposentar. Você nunca aprende mesmo, Ernest. Está sempre aprontando das suas, fazendo corrida de graça para qualquer vagabundo que encontra. Mas, senhor Diles, ele não era um vagabundo. Ele era diferente. Pode chamar de clarividência, de transpiração extrasensorial. Eu sinto essas coisas. Isso aqui não é instituição de caridade. Isto é um negócio. E um negócio tem que dar dinheiro. E bons samaritanos como você não me dão lucro. Já perdi a paciência com você. Está despedido. Ernest, esse emprego não tinha futuro mesmo. Não vale a pena você trabalhar para um cara como esse. Se não tivesse criança por perto, ele teria ouvido umas boas verdades. Está me entendendo? Ei, leve isto com você. Você não disse que foi roubado. Poderia ter evitado tudo isso se tivesse mentido. Feliz Natal! Ernest, você está precisando seriamente de ajuda. Espera um pouco.
Espera um pouco, Bob. Acho que ouvi alguma coisa. O senhor não leu mais alguma coisa? Não se lembra de mais nada, além do táxi ser amarelo? Nesta não tem nenhum Ernest. Vou tentar outra. Uhum. Eu o conheço desde que ele tinha 11 anos. Ernest, o personagem. Uhum. Um bom menino. Nunca foi muito inteligente, sim, mas aprendeu muita coisa com um sujeito chamado Verne. O que é que você tem com esse velho gagá? Acabou perdendo a hora no cabeleireiro. Escuta, Marty, ele é um velhinho simpático. Ele só está um pouco confuso. Eu acho que não custa nada a gente tentar ajudar. Tá bom. Olha, você pode ir para o estúdio. Eu ajudo esse velho xarope e encontro você lá no estúdio. Estou procurando uma bagagem que foi... Seu Joel, escuta, eu sinto muito, mas eu preciso ir. Eu tenho um compromisso muito importante. O Marty vai ajudar. Não, Joey, eu preciso falar com você sobre... Tá, seja o que for, seu Joel, confie em mim. Eu sou Marty Brock, o agente do Joey. Me diga, seu Joel, o senhor mora por aqui? Não, eu preciso falar com o Joey. O senhor tem parentes, amigos, dinheiro? Eu tinha muito dinheiro americano, bastante dinheiro, mas no ano passado eu dei tudo para um menino chamado Bob Biederman. Entendi. Mas e agora, senhor Joel? Meu nome é Papai Noel. Por que o senhor não fica por aqui e deixa que eu cuido de tudo para o senhor? Tudinho, hein? Isso? Sim, obrigado. Como ele é bonzinho, não? Vern. Cara legal. A gente se conhece faz um tempão. Sempre viajamos juntos. Eu costumo dar uma mãozinha pra ele na casa. O Vern e eu somos como unha e carne. A gente se dá super bem, tá me entendendo? O Vern está muito bem de vida agora. Se não fosse por mim, ele não seria o que é hoje. Eu que ensinei tudo o que ele sabe sobre física nuclear, tá me entendendo? Ele sempre fica feliz quando me vê. Ele é o meu melhor amigo e dá cada festa. Bom, a gente chegou cedo pra festa, é verdade, mas podemos ajudar com a decoração e preparar os comes e bebes. Sabe como é? Os sanduichinhos, uns bolinhos de queijo e salgadinhos. Sinceramente, eu espero que ele tenha outra coisa pra comer além de salgadinho e carne vermelha. É que eu acho que carne vermelha faz as pessoas ficarem muito agressivas e elas acabam fazendo besteira. Tá me entendendo? É isso aí, gatinha. Eu como carne de porco. Vern, feliz da... Você não disse que ele era o seu melhor amigo? O Vern é assim mesmo. Ele adora fazer gozação com os outros. Tá, vamos lá. O ajudante da festinha chegou. Oi. Essa aqui é a Hungry. Ela tá com um probleminha aí. Eu resolvi ajudar. É que eu tô dando uma de pai pra variar, né? É de pequenino que se torce o pepino. Tá me entendendo? A árvore vai ficar ótima aqui. Lugar maneiro, tem a tua cara. Eu acho que aqui tá bom. Esquenta, Lover, deixa comigo. Eu vou enfeitar ela todinha. Vou botar pisca-pisca. Vai. Te puxe. Deixa aqui, tá bom. Muito bom. Preciso encontrar Joey. Caso contrário, muitas crianças vão ficar decepcionadas. Seu guarda, o senhor não pode fazer isso comigo. Ou acha mesmo que isso é necessário? Ele me parece um bom homem. Ele não faria mal a ninguém. Que é isso, minha senhora? Está na cara que ele está maluco. Um velhinho andando por aí com dinheiro de mentirinha. E ainda finge ser Papai Noel. Ele pensa isso? O nome dele é Joel. O velhinho maluco não quis pagar a corrida do táxi. E ao invés de chamar os tiras, o bobo aqui deixou por isso. Isso aí é X-Bacon? Vern, não é que a companhia não tem dinheiro para dar uma corrida de graça. Afinal, Vern, estamos no Natal. É época de amor.
É época de quebrar a porta atrás da noz. É época de pendurar a lareira na meia. Oh, velho, esse negócio aqui tá duro, tá me entendendo? Sabe, Verne, isso aqui deve ser a mudança de 110 para 220, tá me entendendo? Eu cheguei aqui hoje. Eu tinha um serviço simples para fazer, mas daí as coisas começaram a se complicar. Primeiro eu perdi o saco. E agora é isso. Se pelo menos vocês pudessem me ouvir... Vamos, chega de papo. Ainda temos muita coisa para fazer. Você está cometendo um grande erro. Ei, dá uma olhada nisso. Eu nunca vi nada assim antes. Eu tô com medo. Não se preocupe, foi só um trovão. Estamos todos seguros aqui, juntos. Entenderam? Ah, brilhante. Vocês são excelentes atores, são mesmo. Eu gostaria de agradecer a todos porque me ajudaram muito. Eu estava um pouco, sabe, nervoso. Ele é natural com as crianças. Fez até com que dissessem, por favor, obrigado. Você é o diretor, Carl, mas particularmente acho que existe uma química aí. A química é muito importante. Química? É isso que eles querem, Joe. Ah, é? É, é. Vão fazer uns testes de filmagem amanhã, mas não se preocupe. Ótimo. Escuta, o que aconteceu com aquele velho? Esqueça dele. Afinal, você está com uma bela carreira nas mãos. Que bom. Afinal, ele conseguiu não achar o saco dele. Sim, já cuidei disso. Eu sei do que a gente precisa, Verne. Uma boa ferramenta. Viaja pelo mundo todo numa noite. Isso é contra todas as leis de tempo e espaço que existem, Ernest. Não. É possível. Se pegar a linha dos meridianos, multiplicar pelo fuso horário, dividir pela rotação acelerada da Terra e vai um... E levando em conta o equinócio da primavera no trópico de Câncer, ele pode até conseguir. Tá legal. Vamos supor que ele seja mesmo o Papai Noel, tá? Por que ele ia ficar andando por aí de táxi e de avião? Cadê o trenó? Onde estão as renas, hã? Você sabe o que eu acho? Não. Deve ser bode da Letônia. Peraí, e se forem alienígenas? Tem alguém aí? Cadê você? Papai Noel! Eu trouxe o soco. Tá comigo? Eu te disse, foi todo mundo embora. Por que você está fazendo isso? Eu sei lá. Quer dizer, eu sei sim, mas... Vem cá um pouquinho. Eu quero te mostrar uma coisa. Dá uma olhada. Cacetada! Muito devagar e com bastante cuidado, eu vou enfiar a mão aí dentro e conferir se os meus instintos estão afiados. Não faz isso, cara. Acontece que você nem sabe o que tem nesse saco. Não faz isso. Você nem sabe o que fizeram com ele. Vai ver que tem até material radioativo aí dentro. Não tem perigo.
Cuidado! Viu? Eu te disse, agora você está contaminado. Se eu não estiver enganado, e olha que eu nunca me engano, isso é pra você. Então, não era exatamente isso que você queria no Natal? Pirou de vez. Coisa mais brega? Não, se concentra. Eu quero coisa melhor. Tá legal, tá legal. Eu tava só praticando. Agora eu já tô craque. Agora eu já entrei no esquema desse saco mágico. Tá legal. Que tal isso? Gostou? Ah, é a tua cara. Se toca, Ernest. Não funciona com você. Vamos, rápido. Olha aqui, se a sua ficha está limpa, pode ter certeza de que você vai ser liberado rapidinho, bem antes do que você imagina. Para facilitar as coisas, por que não diz logo qual é o seu nome? Eu já disse a você, eu já disse isso para todo mundo. Meu nome é Papai Noel. Será que não é fulano de tal? Pode acreditar. Está havendo um grande mal-entendido. Eu preciso encontrar um homem chamado Joey Carruthers. Tem direito a um telefonema. Eu não posso explicar o que aconteceu pelo telefone. A menos que tenha poderes mágicos, esse vai ser o único jeito de falar com ele. Idade? 151 anos. Precisamos encontrá-lo. Precisamos devolver o saco para o dono. Você viu no que deu? Até eu, que sou um filantropo conhecido, não consegui tirar o que eu queria do saco. Sabe o que isso significa? Funciona mesmo. Significa que o Natal vai simplesmente desaparecer do mundo todo. E só existe uma única pessoa autorizada a mexer no saco. O velhinho de roupa vermelha. Papai Noel. Abra a cela D. Pode fechar. Saca a pinta do malandro. Será que o velho fez, hein? Ele deve ter roubado um pirulito. December 24, 7 horas da manhã. Tá na hora de forrar o estômago e pôr o pé na estrada e promover o encontro de Papai Noel, um velho amigo meu, com o seu saco mágico. Ernest, eu não sou muito de acordar cedo. Será que você podia falar um pouquinho mais baixo? Quando eu encontrar o Barbinha Branca, eu vou perguntar como é que ele entrava na minha casa quando eu era criança, se a gente não tinha nem chaminé. E aposto que tem uma teoria para isso também. A minha teoria é de que ele entrava pelo ar-condicionado. Ai, você não existe. Você fala como se acreditasse em toda essa história de Papai Noel, Papo de Natal e essa baboseira toda. É claro que eu acredito. O Natal existe mesmo. Milhões de pessoas no mundo inteiro comemoram o Natal todo santo ano, com cartões coloridos e presentes enfeitados, com fitinhas e belos laços. Uma noite de Natal, eu estava deitado na minha cama e escutei um barulho estranho na casa. E você achou que era uma rena no telhado? Não, eu pensei que Papai Noel estivesse preso na tubulação de ar e eu imaginei que ele estava tentando descobrir um jeito de sair. E finalmente se transformando numa grande bolha e se espremendo para sair do cano. Você tem minhoca na cabeça? Depois de comer, a gente vai atrás dele. E com o meu instinto de detetive, a gente não vai ter problema. Tá me entendendo? Eu gosto das minhas com bastante manteiga. Ixi, com muita manteiga.
Tá bom. São bodes alienígenas. Eu li sobre isso numa revista. Renas? Renas, isso eu já sabia. São todas da mesma espécie, Bob. Seis já estão no teto. Bob, tem alguma coisa muito estranha acontecendo por aqui. E esse aqui foi feito na classe da senhorita Thompson. Não é bonito? Mas vocês devem tomar cuidado quando... Eu estou procurando um velho que esteve aqui ontem. Qual é o nome dele? Papai Noel. Quem? Papai Noel. O que foi que disse? O nome dele é Papai Noel. É isso mesmo. Vocês podem rir. Acontece que ele é um grande amigo meu. Nhe, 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 nhe. Eles pensam que são muito espertos, né? Ah, já sei de quem você está falando. É daquele senhor bonzinho que foi levado para a delegacia ontem. Papai Noel está na cadeia? Eu tenho que ir embora. O que eu queria mesmo de Natal é... $1 milhão todinho em notas pequenas. Eu não acredito. Eu não estava fazendo nada, eu só estava tomando conta como você pediu, é? Ele está no xadrez. A gente tem que tirar ele de lá. Vadiagem da pena de morte. Ora, fica quieta aí, calha a boca. Não adianta reclamar, você vai ser interrogado. Olha lá. A senhora não pode pegar isso. Coloque de volta. Desculpe interromper a reunião, capitão, mas ele disse que é da parte do governador. Ótimo. Só me faltava mais essa. Um idiota qualquer do governo que se dá o trabalho de vir até aqui para dizer como eu devo fazer o meu... Ah, olá, eu sou o capitão Spanks. Em que posso ajudá-lo? Clement, capitão Oscar Clement. Eu sou da Força-Tarefa do Tratamento Justo Correcional Institucional aos Detentos do Estado. E essa aqui é a sobrinha do governador, Mandy. Mandy está fazendo um trabalho para a escola de como realmente funciona o governo. Ah. Interessante. Capitão, esta é uma inspeção de surpresa. Ah, espera aí um pouquinho. É preciso se formar para capitão ou qualquer um pode ser? Nós tivemos que lutar com um exército de repórteres para entrar aqui. Ah, espere um pouco. Eu seu não nome sei... é S-P-I-N-K-S ou S-P-E-N-K-S? Não, olha, eu o senhor não imagina como esse projeto é importante para o governador Ellington. A TV está lá fora, o senhor está me entendendo? Você foi eleito oficialmente ou comprou o cargo mesmo? Ela não é uma gracinha. O objetivo desta penitenciária é recuperar e reabilitar todos os presos para possibilitar sua reintegração na sociedade, depois de pagarem pelos crimes que cometeram. Estes criminosos chegaram aqui recentemente. Abra a cela D. Anote tudo direitinho aí, Mandy. E faça a letra legível. Quem é este senhor? Senhor Joel. Senhor Joel, como tem sido tratado desde que chegou aqui? Meu nome é Papai Noel. Como é que é? Papai Noel. Ele disse Papai Noel? Sim, eu acho que sim. Meu senhor, o senhor não é Papai Noel. Estou dizendo que sou. Não é não. Sou sim. Não é não. Sou sim. Não, não é não. Não. Sou sim, vocês sabem disso. Este homem pensa que é Papai Noel e o senhor o mantém numa cela com simples e meros criminosos inofensivos? Ô, pessoa,
Ele é mesmo o Papai Noel. É isso aí. Falou. Está vendo só? Insanidade contagiosa. Esse homem precisa ser isolado. Você anotou isso? Titio ficará chocado. Sabe como é que é? Devem ter errado na hora de preencher os papéis. Então quer dizer que é assim que funciona o governo? Reparem nesses olhos brilhantes e nas bochechas rosadas. Aposto que quando ele ri, sua barriga sacode como geleia. Seus incompetentes, liguem para o meu escritório e digam que estão levando esta pobre vítima da sociedade para uma cela acolchoada. Odeio fazer você passar por isso, querida. Odeio ter que fazer titio saber disso. Oh, não conte a ele. O governador faria um capacho com os pelos do peito deste homem. Vamos indo, vovó? É isso aí, Noel. Não esquenta não. Cuida aí, pessoa. Ainda dá pra tomar aquele sorvete? É claro que sim, minha querida. Pra você, não. Que barato! Não foi mesmo o máximo? Então é assim que o governo funciona? E eles caíram direitinho. Essa foi por pouco. Obrigado, Ernest. Eu não tenho muito tempo. É incrível. O senhor é a pessoa mais famosa que eu já conheci. É ele mesmo, o velhinho dos olhos brilhantes e das bochechinhas rosadas. O senhor Ho-Ho. Eu já estou até ouvindo sininhos de Natal batendo na minha cabeça. Ernest, fica na tua, falou? Ela ainda não acredita em você. Cara real, ninguém mais acredita em Papai Noel. Oh, ela pensa assim desde aquele Natal em que eu lhe dei uma boneca ao invés de uma luva de beisebol. Não é verdade, Pamela? Sabe, eu assumi o cargo de Papai Noel no ano de 1889 de um colega alemão. Eu aproveitei cada momento. Mas espera aí, então por que você não quer mais ser o Papai Noel? Não, não é bem assim, sabe? É, com o passar do tempo, a magia perde a força. Se precisar recarregar a bateria, tem uns cabos aí atrás. Não, Ernest. A magia é recarregada quando é passada de uma pessoa para outra. É por isso que Joey Carruthers é tão importante. Eu preciso fazer dele o próximo Papai Noel antes das 7 horas desta noite. Receio que a magia do Natal, as alegrias, as emoções desaparecerão para sempre. É por isso que preciso encontrar Joey. O escritório do Marte é no segundo andar. Parece até que estou escalando o Monte Everest. Bem, mas quando ele me disse aquilo, eu fiquei chocada. Espere só um pouco. Agência de Talentos MB, Marty Brock. É meu segundo filho, sem um pingo de gratidão, que nem sequer foi buscar a própria mãe no aeroporto. Oh, ainda bem que o pai dele não está vivo para ver a maneira como seu filho trata a própria mãe. Eu, uma senhora solitária, obrigada a viver num mundo cheio de indiferença. Por favor, um momento. Onde ele está? Onde está Martin? Eu preciso que ele me ajude com o testamento. Depois de andar do aeroporto até aqui, não me resta muito tempo. Eu não sei o que fazer. Ele está com um cliente. A vida é assim mesmo. Você tem 2 filhos, um bom e um ingrato. E veja só que azar o meu. Um filho bom morre. Mas, senhora Brock, ele não sabia que a senhora viria. Não precisa protegê-lo, minha filha. Ele não tem futuro. Só me diga onde ele está. Espero que Ernest tenha encontrado o Joey. Bom, ele já entrou faz um tempão. Eles devem ter caído direitinho na dele. Sua mãe deve estar preocupada com você. O quê? Há um mês que está fora de casa. É muito tempo para alguém da sua idade ficar andando por aí. Isso é muito engraçado. Todo mundo fala isso para mim. Sabe como é que é? Muita gente acha que eu sou novinha, mas eu não sou, não. Eu tenho 22 anos. Eu me enganei. Confundi você com outra pessoa. Os pais dela estavam com sérios problemas o ano passado e... Bem, eles estavam tão preocupados com eles mesmos que se esqueceram de que ela precisava de um pouco mais de atenção. Não. Eu não conheço... Eu não conheço ninguém assim, não. Mas sabe, eu acho que ela devia sacar mais o que acontece e pensar mais nela mesma. Ei, Ernest! E aí, cara?
Ela caiu direitinho. A vitória está em minhas mãos. Agora a gente já pode colocar em prática o plano B. Vamos nessa, gente. Eu já sabia. Mais uma trapaça. Você é ótimo. Você nem imagina como eles elogiaram a sua atuação de ontem. E as roupas do Blake serviram como uma luva em você. Escuta, eu dei uma olhada no roteiro. Estou um pouco preocupado com o quê? Com o destino que lhe deu um papel principal assim, de bandeja. E o que eu faço com a barba? Nada. Raspar. Não faça nada até eu decidir sobre o papel. O quê? Ele é o piadista. Esse cara não é mesmo o máximo. Vai ser sucesso. Dá pra sentir. Você não? Eu estou sentindo. Sucesso. Você não? Toma aí. Cuida dele direitinho, hein? O Papai Noel e eu vamos para o estúdio Diamond World Pictures para cumprir com sucesso a nossa missão. Você vai ficar legal? Claro, numa boa. Até mais. A gente vai falar com o Joey no estúdio. Olha, eu estou sendo cauteloso, sim, mas é melhor prevenir do que remediar. Muito bem, moço. O que tem nessa caminhonete aí? É aqui que está o pessoal do filme de terror? Quê? A caminhonete está cheia de cobra para o pessoal do filme de terror. Melhor eu dar uma olhada. Cuidado, moço. É tudo venenosa. Tudo cobra venenosa. Numa hora, você é um homem forte, cheio de saúde. E de repente... Você cai duro, morte da sirva. Melhor verificar. Toma cuidado. Elas vão se enrolar tudinho no cé. É que cobra venenosa é assim mesmo. Ah, é acabar deixando elas nervosas. Daí, quando elas enrolam tudinho no cé, você tá mesmo perdido. Ainda mais num dia quente desse aí, é que elas gostam de dar o bote. Quer levar uma pro seu filho? Eu dei uma pro meu menino ano passado. Não, tá tudo bem. Pode ir lá pro set número 5. Pra chover na minha horta, que me dê bastante saúde e abençoe a minha volta. É disso que o pessoal de cinema gosta. Cobra! Pode ir. Não. Ela disse não. Vamos logo. Proprietário do carro chapa GE627, em favor, retirar o veículo. Está estacionado em local proibido. Eu adorei a cena. Achei que estava tão bem. Vamos lá, tudo bem. Começar. Vamos lá. Silêncio. Atenção, pessoal, todo mundo pronto? Rodando, por favor. Teste do filme Assassino do Natal, cena 94, tomada 1. Gravando. Tudo pronto? Ação. Podemos dormir com a luz acesa hoje? Acho que a corda de luz não está muito alta mesmo. Hora de vocês dois irem para a cama. Não vão querer estar acordados quando o Papai Noel chegar. Mesmo? Vamos lá, para a caminha. Tá legal. As crianças já foram. Pode ajeitar os brinquedos. Você está sentindo o... Espírito de Natal. O espírito do Natal. Aí, você ouve um barulho. O que é? Você não sabe. Vem lá de fora. Isso. Certo. Pode ser que seja... O Papai Noel. O Papai Noel. Certo. E será que você deve abrir a porta? Ou não? Morra, seu filho da...
Corta! Corta! Calma, calma. Vamos fazer... Algum problema, Joe? Escute, eu não sei o que aconteceu. Eu não consigo xingar as crianças. Na próxima. Também. Acha que elas nunca ouviram palavrão antes? Não da minha boca. Escuta, ninguém aqui está defendendo esse tipo de linguagem. É importante para mostrar a sua raiva. Caso contrário, não vai ter nenhuma emoção quando você pegar o machado para cortar ele em pedacinhos. Valha-me Deus! Quem é esse cara? Não. Joe, eu pensei que o nome desse filme fosse O Sino do Natal. Eu cuido disso. Joe, Joe, por favor. Eu tenho o sino, mas não sei o que o monstro tem a ver com... Não, não, é assassino. Assassino. Não é assino. Assassino. Assassino. O quê? É um filme sobre um alienígena espacial. Ele vem à Terra para aterrorizar um grupo de crianças durante o Natal. Aterrorizar crianças? Você disse? É. O quê? No Natal? Segure o gelo com firmeza. Puxa, que desagradável. Está doendo muito. Velho, eu quero ouvir. Eu só quero te dizer que eu não tenho culpa. Eu nunca vi esse senhor antes. Sério. Escuta, Marty, esse senhor está querendo muito falar comigo. Deixa eu conversar com ele só um pouco, para que ele possa se desabafar e depois eu me livro dele, tá bem? Eu prometo. E sobre o que você vai falar com ele? Renas voadoras? Controle Municipal de Animais. Somos do controle de animais. Vocês disseram que tinham um problema com renas? E aí, gente, como é? Não temos o dia todo, como é que fica? Não é possível. Isso não é com a gente. Não. Chame o controle de tráfego aéreo. É, o controle de tráfego aéreo. Ao atingir esta longitude, você deverá partir às 7 horas. Se se atrasar, só terminará sua viagem à luz do dia. Portanto, eu já preparei o... Espere aí. Está se referindo às crianças do mundo inteiro... Em uma noite? Não. Veja bem, muitas delas possuem crenças culturais que não incluem o Papai Noel. Mesmo assim, faz ideia de quantas crianças existem no mundo? 1.789.685.142. Bem, isso aí é um cálculo aproximado, mas se eu estiver indo rápido demais, é só me dizer. Ah, sim. Já deve ter pedido um presente legal, um mistério, umas joias. Ei, você. É? A caminhonete é sua? É. É o cara das cobras? Só. Venham, rapazes. Coloquem elas aqui. Tá bom, obrigado. Depois eu conto elas. Olha, parece que está bastante entusiasmado com toda essa história. Então, por que não continua simplesmente a ser o Papai Noel? Nada me daria mais prazer. Mas, Joe, eu estou falando de uma tocha. Uma tocha radiante e reluzente que é carregada durante um tempo e depois passada para outra pessoa. Caso contrário, a chama diminui e se apaga. Sabe, eu já carreguei essa tocha por mais tempo do que... Eu deveria,
porque eu amo o que eu faço. Mas agora, minha memória está ficando fraca e eu preciso ficar anotando tudo. E essa não é a maneira certa. Não deveria ser feito assim. A tocha tem de mudar de mãos. E você foi escolhido, John. Oh, mais coisa de criança. Ai. Preciso de mais tempo. Como é que foi? É, se eu fosse você, eu não ia ali atrás, não. Por que que não veio aqui na frente comigo, hein? Já se livrou dele? Claro, claro que sim. Sinto-me leve como uma pena, meu rapaz. Você não faz ideia do alívio que estou sentindo. Agora tenho de pegar o saco e depois ir ao museu infantil, onde combinei me encontrar com o Joey. Ele deve partir o mais tardar às 7 horas. Mas e o trenó? E as renas? Elas estão no aeroporto. Combinei com meus ajudantes para irem buscá-las. Você está querendo ir do aeroporto à cidade na hora do rush? Sim. Qual é o problema? A gente vai ficar enroscado, feito um monte de cobras. É melhor nos apressarmos. Está na hora dos três mosqueteiros se prepararem para encontrar a Glória. Está me entendendo? Eu não sei. Eu acho que... Eu tenho outra coisa para fazer. Vou pegar minhas coisas, tá? É melhor dar uma olhada, hein? Por quê? É, pode chamar de quinto sentido. Digamos que seja intuição masculina, mas eu estou com um pressentimento bem no coração do meu fundo. Ah, entendi. Ela não faria uma coisa dessas. Mesmo assim, eu me sentiria bem melhor se você desse uma olhada aqui. Dá para colocar isso na caminhonete? Claro. Confie nas pessoas. É mais gratificante do que você imagina. Pronta pra ir? Ah, eu? Não. Eu vou encontrar a minha prima, sabe? Ela chegou na cidade e ela me telefonou e disse que tinha algumas roupas pra mim. Então eu vou dar um pulinho lá pra ver se eu gosto das roupas, entende? Eu vejo vocês depois. Tudo bem? Desejo boa sorte. Ah, claro. Boa sorte. Tchau. Serviço de entrega a domicílio. Acho que a casa deve ser essa aqui. Olha, eu tenho que ir andando. Os seus ajudantes podem se atrapalhar no trânsito. Eu tenho que ter certeza de que eles levem você sabe o quê, até você sabe onde e você sabe a que horas. É. John!
senhor, está em casa? Estou, já vou. Como descobriu meu endereço? Bem, faz parte do meu trabalho. Nossa. O que foi que você fez? Ah, sabe, eu tive que fazer para parecer um pouco mais novo. Bem, talvez eu encontre uma maneira de resolver isso. Nós podemos conversar no caminho até o Museu Infantil. Escuta, olha, eu sinceramente... Eu não sei... Como agir numa situação dessas. Você só precisa vir comigo. Eu vou provar a você que... Por que eu? Por que você não escolhe uma outra pessoa? Porque você tem as qualidades. Você compreende as crianças. Você tem a magia no seu interior. E o que é isso aqui, então? Meu saco mágico de brinquedos? Veja, são penas. Está cheio de penas. Eu sei que são penas. O verdadeiro saco foi roubado, mas... Tenho certeza e realmente acredito que ele será devolvido. No Museu Infantil, certo? Olha, obrigado. Não, obrigado. Eu tenho um compromisso muito importante com pessoas que querem me dar mais do que... Você sabe, penas. Joey, procure em seu coração. Deve haver alguma coisa que possa convencê-lo da verdade. De certa forma, eu até gostaria. Mas não encontrei ainda. Passagem? Você quer ir para onde? Não importa. Qualquer lugar. Bem longe daqui. Pode ser Miami? O trem sai às 6h40. Não tem mais cedo? Não na véspera de Natal. Tá legal. Não, querida. Mas ele só dá presente para quem é bonzinho. Bob, senta aqui. Pode me dizer se o ônibus vai para o centro da cidade? Ele vai até a estação de trem. Ah, obrigado. Escuta, você está com cara de quem está com algum problema. Eu me enganei a respeito de alguém. Bom, não se pode julgar um livro pela capa. De jeito nenhum. Bem, se eu me enganei a respeito de uma pessoa, posso muito bem me enganar com outra. Ah... Dá só uma olhada. Elas já deram 50 voltas. Eu não sei, não, mas... Pra mim, essas danadinhas estão querendo aprontar alguma coisa. Atenção, por favor. Chegada do voo 835 da companhia Eastern Airlines, procedente de Toronto, no portão 21A. Pronto, cheguei. O trenó deve estar aqui.
Amigo, eu tinha que ter levado essas renas para o museu infantil há 5 minutos, tá me entendendo? Seu nome é Elmes? Não, Ernest. Seu nome não é Elmes? Não, Ernest. Ernest. Bem, Ernest, a gente está aqui com uma encomenda para alguém chamado Elmes. Só que eu tenho umas boas perguntas e espero que você me dê umas boas respostas. Uhum. Olha, gente, vocês precisam me ajudar. Mas primeiro, deixa eu fazer uma pergunta. Vocês acreditam em Papai Noel? Eu tinha certeza que você ia acabar me perguntando isso. Bem-vindos ao Orlando. Ah, obrigado. O próximo, por favor. O próximo, por favor. Por que não? É Natal, não é? Obrigado, Skippy. Não, não, não. Eu não tenho nenhuma guia e nenhum pedido autorizando a retirada e muito menos uma guia de liberação alfandegária. Bom, então não vai levar nenhuma rena. Elas só podem ser retiradas pelos duendes Elmes. Duendes ajudantes. Estão com a identidade? Já me convenceram, eu acho. Vamos lá, pessoal. Não temos tempo a perder. Aí, cambada! Vamos embora! É isso aí! Todo mundo a bordo! Nós não permitiremos que a nossa esquadra seja destruída. Eu vou na frente! E eu na janela! A gente não vai conseguir chegar a tempo. Mas se eu conheço outro caminho, eu já vim aqui antes. Puxa, o portão está fechado. Sempre são os meios que justificam os fins. Tá me entendendo? Não vá fazer besteira. A gente não pode se arriscar. Confie em mim. Crianças, Feliz Natal. É sempre a última a sair. É que os outros funcionários têm suas famílias. Eu me prontifiquei a ficar até mais tarde. Feliz Natal. Feliz Natal. O trem das 6h40 para Miami chegará daqui a meia hora. Mamãe, onde Papai Noel carrega tanto presente? No saco. E como é que cabe tudo? Eu não sei, minha filha. Talvez seja mágica. Você ainda acredita nessa história de Papai Noel? Só me faltava essa. Eu tô sempre estragando as coisas. Só que agora acabei estragando o Natal de todo mundo. Justo a época do ano que eu mais gosto. Estraguei tudo. Se o Papai Noel estivesse aqui, ele saberia o que fazer. Ah, é? E o que ele ia fazer? Eu já sei. Oh, o chefe não vai gostar nada disso. Bom, vamos direto ao ponto. Sabemos por que estamos aqui. Joey, queremos que você faça o filme. Nós todos, certo, pessoal? Aqui está o cachê que combinamos. Não se esqueça que esse tipo de filme sempre tem continuação. Assassino do Natal. 2, 3, 4. Ótimo. Muito bom. Olha, antes de assinar, eu gostaria de discutir alguns problemas
Sobre o roteiro. Problemas? Será que não dá para tirar a violência e os palavrões? Quem você pensa que é? Não pode vir aqui me dizer o que fazer. Você não é nenhum ator famoso, sabia? Trabalhou a vida inteira fazendo um show idiota na TV para criança, que ainda por cima foi cancelado, certo? Você disse tantas vezes, por favor, obrigado, que pôs na cabeça que as coisas são desse jeito. Seja realista, Joe. Esse aqui é o mundo real. Apertem os cintos, guardem a bagagem de mão e coloquem os assentos na posição vertical. É hora de decolar deste solo ríspido da terra e seguir em direção aos céus nas asas prateadas da alegria. Oh, segura. Muito bem. Leia! American 265 tem permissão para taxiar. Estou com o Eastern L1011 aguardando na rampa 4. E... Hã? O quê? Equipe de segurança, estou com um veículo não autorizado na pista 27 esquerda. Levantar âncora. Que a força esteja com você. Vamos, Dasher! Vamos, Dancer! Vamos, Prancer! Vamos, Vixen! Vamos, Comet! Vamos, Cupid! Vamos, Thunder! Feliz, Atim, Soneca, Zangado! Blister! Vixen! É isso aí, Blitzer! Ele vai matar a gente! Ele vai matar a gente! Não se preocupe, meus pequenos amiguinhos. Ainda não inventaram um veículo que eu não saiba dirigir. Preciso de oxigênio. Está indo para o S. Não, não, para o Sul. Não, está em toda parte. Liga a chave reguladora de altitude, seu burro! A chave reguladora de altitude. É essa chave aqui. O breque, idiota! O breque, Então, você já encontrou o saco? Já. Mas foi roubado de novo. Por quem? Por uma garota chamada Pamela Trenton. Tímida. Sempre tinha medo de sentar no colo do Papai Noel. Sempre querendo saber se a barba dele era real. Esperta e inteligente. Gostaria de saber... O que houve com ela? Queria saber se restou alguma coisa daquela garotinha nela. Aos 51 anos, se você tiver alguma oferta melhor, e tenho certeza que não vai ter, sugiro que assine o contrato para que a gente possa continuar as filmagens. Então, o que me diz? Somos como uma família, não é, Marty? É. Então você concorda, certo? Certo. Joey, o que há com você? Ele. Eu sou ele. Quem é ele? Feliz Natal pra todo mundo! Onde é que você vai? Eu disse que podia dirigir qualquer coisa, é moleza. Tem direito pra nós, seu cabeça oca! Não pode ser um dos nossos, não é? Não, senhor. Eu não sei o que é. Acho melhor interceptá-los. Ah, inimigo à esquerda! Sujou a barra! Alvo entrando na zona vermelha. Se entrar no espaço de Cabo Canaveral, manda tirar imediatamente. Estão se aproximando! Todos os passageiros voltem aos seus lugares. Perigo! Perigo!
Muito bem, agora apertem os cintos, belezinhas, e levantem as suas orelhas. Vamos voar abaixo do radar. Ai, ainda pega esse cara, eu vou acabar com ele. Opa. Ainda não, estamos caindo. Feliz Natal! Nós o perdemos, senhor. Verifique o equipamento. Não pode ter desaparecido. Mas e se Papai Noel não pode... Eu esqueci uma coisa. Volto logo. Chega desse papo. Esse negócio de Papai Noel não existe. De onde tirou essa ideia? Não diga isso a ela. O Papai Noel existe sim e esse é o saco mágico dele. Do Papai Noel, por que não tá com ele? Chegada do Expresso de Natal das 6h40 para Miami na plataforma 29. Cuidado! Fala, piloto, uma leve turbulência. Ah! Ah! Em Papai Noel desde... 17 de janeiro de 1931. Sua irmã mais velha achou que já estava na hora de lhe contar a suposta verdade. Eu sinto muito por ter sido preso. Ora. Seja bem-vinda, Pamela. Desculpe. Eu sempre soube que você faria a coisa certa. Verdade. Só tinha um pouquinho de dúvida. Eu fiquei pensando o tempo todo em você. Tinha feito e até telefonei para minha mãe e eu vou voltar para casa. Ela deve estar mesmo preocupada com você. É, principalmente quando eu disse com quem eu estava. Eu disse que sabia dirigir essa beleza. Nós não vamos conseguir. Nós não vamos conseguir. Não esquenta não, a gente chega lá. Comigo na direção, num minuto a gente tá lá, tá me entendendo? O que é isso aí? Não veja isso! Qual é o problema? É o Joey. Você veio? A vaga ainda está disponível? Para o homem certo, sim. Você ficou bonitão. Como é que eu tô? Um autêntico Papai Noel. Você está muito bem, Joey. Papai Noel. Bom, é melhor ir andando.
Toma, vai precisar disso aqui. Uhum. Espero que saiba como usá-lo, porque ninguém mais sabe. A propósito, meu nome é Harmony Starr. Não, Adam. É Pamela Trenton, 1724, Avenida Hampton, Bloomington, Indiana. Como é que você disse? Oh, vai perceber que sabe muita coisa. Oh, meu Deus, 6:58. Onde está o trenó? O trenó? Não estava com você? Puxa a alavanca! Você disse que quando eu virasse Papai Noel, eu poderia fazer milagres. Estava brincando ou era verdade? Não, era verdade, sim. Mas não sei se você vai poder fazer alguma coisa sobre Ernest, o trenó e tudo isso. No entanto, existe uma coisa que você pode fazer. Eu conheci um homem muito simpático no aeroporto e ele disse que queria que nevasse no Natal. Deixa eu tentar. Ele pode mesmo fazer isso? Eu espero que sim. O Natal está acontecendo. Agora sim parece Natal. Que barato! Está levando na Califórnia, eu não acredito. Eu quero saber se é véspera de Natal. Escuta, ou fechamos o negócio hoje à noite ou nada feito. Está nevando. Não acredito. Escuta, estamos na véspera de Natal. Vá para casa cear com a família. Não, a gente conversa depois. E feliz Natal. Ninguém se mexe. Ninguém respira. Acho que o Ernest não vai conseguir. É o segundo emprego que perco esta noite. Isso é que é freio. Ernest, parabéns! Oh. É isso aí, pessoal. Ernest P. Warren, táxi aéreo a seu dispor. Ernest, você dirigiu o trenó? Eu disse pra ele não fazer isso. Magnífico! A gente achou que seria uma boa ideia. É todo seu, Joey. É melhor ir andando, hein? Bom, eu vou voltar para casa, Ernest. Acho que a gente não vai se ver mais. Vê se você se cuida, hein, mocinha? Eu vou sentir saudade, Ernest. Joey, agora está nas suas mãos. É melhor você tomar cuidado nas curvas. Ele puxa um pouquinho para o lado. Puxa para o lado. Tchau, pessoal. Tchauzinho.
Existe alguma regra que diz que não se pode ter um motorista por uma noite? Absolutamente. Eu acho que é uma ótima ideia. O que você acha, Ernest? Tem mais experiência nisso do que eu. Eu sabia que faria uma escolha certa. Talvez eu seja o homem para o serviço. Afinal, eu sou Ernest P. Worrell, o melhor na direção. Que tal a gente contratar um duende extra? Claro, por que não? Legal! Vamos dar a partida nessas belezinhas e começar a espalhar a alegria de Natal. Vamos, Dasher, vamos, Dancer, vamos, Prancer, vamos, Vixen, vamos, Comet, vamos, Cupid, vamos, Dunder. Blitzen! Ai, vamos, Blitzen. Oh, a propósito, nós não fomos apresentados formalmente. Meu nome é Mary Morrissey. Bem, antigamente eu era conhecido como Seth Applegate. Ah. Esse ainda é o meu nome. Oh. Diga-me, vai fazer alguma coisa hoje à noite? Nadinha. Que tal ceiarmos juntos? Feliz Natal para todos! E boa noite para todo mundo, você tá me entendendo? É isso aí! Tá vendo? Dessa vez eu não quero saber de confusão. Isso aqui é um C. É G. É. C. G. C. G. C. G. C. G. É. Olha, está escrito aqui C, coelho. Isso é G. Thank you.